Esse pássaro eu não conheço a qualidade dele. Ou melhor, este pássaro eu não conheço a espécie dele. Mas o meu primo está cevando eles aqui, dando comida todos os dias, estão vindo aqui. Da mata eles vêm para a cidade e vêm comer no comedouro que ele fez aqui. Meu primo já conseguiu trazer para cá várias espécies, gente. Esse é um dos que eu não conheço. Tá observando, Toninho, que esse passarinho dá muito na beira da água. Lá onde a gente tem a terrinha lá, tem bastante lago, isso fica tudo na beira da água, nas taboas. Só que lá o peito é mais vermelho do que esse, mas o cantar é o mesmo. E salva nela e no celular. Entendeu? Liga ela ao celular e faz a foto. Isso que é bom, né? Tecnologia, né? Ah, beleza. Olha lá, primo, já voltou, tá tudo ali, ó. Eles comem preocupados, né? Estão comendo, mas preocupados. Olha o cantar dele, como é que é.
mais a rolinha encrenqueira, hein? É. Já chega batendo já. Mas eu passo pra todo mundo. Se isso aí fosse um condomínio, ele ia estar escrito. Então? A festa, Toninho.